gonna give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. Olá pessoal, esse é mais um episódio do Castalho Podcast, um podcast que é bom pra castalho. Você deve estar achando que o Aldo Marcial está com uma voz um pouco diferente, talvez mais rouca ou mais esganiçada, mas aqui quem vos fala não é o Aldo Marcial. Ah, em uma grande inversão de papéis, aqui quem vos fala é Kurt Kraut, que já foi entrevistado em muitos episódios passados, um dos primeiros, e do outro lado está aqui, do outro lado do hemisfério do nosso planeta, está o Og Marcial. E aí, Og, tudo bem? Tudo bom, cara. A ideia aqui da nossa conversa era justamente inverter os papéis. Eu um dia já fui entrevistado e o Og Marcial, que há muito tempo traz para vocês essas entrevistas, esse bate-papo bacana com várias pessoas, agora vocês vão ter a oportunidade de ter uma conversa updated com nosso querido amigo Og Marcial. Para quem não está acompanhando os episódios do podcast desde o início, talvez não tenha lá ouvido nos primórdios, mais ou menos a história do Og Marcial, que também vale a pena ser contada, assim como esses grandes personagens aí que passaram pelo nosso Castalho Podcast. Og, a primeira coisa que eu acho que as pessoas devem achar curioso da sua parte é o nome mesmo ou o apelido, Og? É nome, cara, é nome. E escreve O-G. E qual foi a tentativa dos teus pais? Bem, o lance é o seguinte, o nome nasceu foi por causa de um autor. Tem um autor americano que minha mãe gostava de ler quando ela era mais jovem. E o nome do cara é Augustine, né? Augusto, algo mais ou menos assim, mas ele usava o pseudônimo de Og, O-G. Então, minha mãe gostava disso, do autor, e aparentemente ela conheceu um casal que tinha um filho chamado Og. Então ela falou, gostei, vou dar o nome de Og, e ficou assim. Catapimba, eu já te falei que eu tenho também um parente chamado Og, não. Só com dois G's. Não, você nunca falou isso não, cara. Então não é tudo incomum não, porque quando eu estava em casa com minha família e mencionei teu nome, o pessoal falou, teu tio avô, eu falei, como? E aí que eu descobri que eu tenho um Og também na família. Olha, pra você ver, né, eu, infelizmente, eu tenho um passado meio negro, eu usei também o tal do Orkut por um tempo e tinha uma sociedade, como é que fala, um grupo, né, que eles, eu nem lembro como é, comunidade, tinha uma comunidade que só de gente chamada Og, no Brasil. Olha só. É enorme. Mas que bacana, agora, já que você falou no Brasil, para quem tá acompanhando, como eu falei, não desde o início, não pegou essas primeiras dicas, os primeiros episódios, seu português é um pouco diferente, esse teu sotaque é da onde? Pô, cara, olha, eu não sei te dizer, porque o lance é o seguinte, eu moro fora do Brasil tem 21 anos, e quando eu saí do Brasil eu morava no Espírito Santo, então eu não sei se eu tenho algum sotaque capixaba, eu não acredito que eu tenha, talvez seja uma... Não, você tem sotaque de gringo já. De gringo, já. Eu falar português. Mas então vamos lá, como raios, então, um capixaba você não é? Você é nascido em? Eu nasci no Amapá, na capital. Então, do Amapá para os Estados Unidos, o que aconteceu? Vocês fugiram por quê? Cara, mais ou menos na época que eu estava no Brasil, 21 anos atrás, a nossa vida foi muito afetada pelo Collor, né? O Fernando Collor, que foi um dos presidentes do Brasil. Todos nós, né? E afetou bastante a nossa vida. Então, meu pai, ele falou assim, ó, sabe de uma coisa? Eu vou... Ele... Foi durante o verão, como eu falei pra você, né? Eu morava no Espírito Santo, então eu vim de uma região, uma cidade de praia, então tinha muitas pessoas que apareciam no verão. Meu pai conheceu um peruano que morava aqui, falava português, e ele falava, olha, eu trabalho pintando ponte lá nos Estados Unidos, ganho 40 e tantos dólares por hora e tal. Então ele contou toda uma história e meu pai ficou assim, interessado, né? Ele falou assim, olha, eu não acho que tem muito futuro pra cá, não. Eu vou procurar alguma outra coisa pra fazer. Então ele... Vendemos tudo e meu pai falou, ó, vocês ficam aqui, falou, né, pra mim e pra minha irmã, vocês ficam aqui, eu vou para os Estados Unidos com a sua mãe, vou ver como é que é a vida lá e eu mando buscar vocês. E foi mais ou menos assim. Aí ele veio,
E um mês depois eu vim com a minha irmã. Entendi, entendi. E nunca mais voltaram, assim, só pra passeio, né? É, exato. Eu vim já com a mentalidade pra ficar mesmo. Sabe, eu nunca vim com a mentalidade que... Tem muito brasileiro aqui que vem pra fazer dinheiro e tal. Eu já vim pra ficar. Mas mesmo sendo um forasteiro, acho que o primeiro desafio acaba sendo... O primeiro grande medo é a língua. Quando você pôs os pés aí, como é que tava o inglês? Cara, olha, eu falava aquele inglês básico de, sei lá, que você aprende no interior do Brasil, né? The book is on the table, né? E não passa mais do que isso. Então, eu cheguei aqui realmente, assim, completamente gringão. Mas uma coisa que poucas pessoas sabem, que só as pessoas que realmente me conhecem pessoalmente sabem, é que o seguinte aqui, pra mim, cara, foi um choque tremendo vim para os Estados Unidos. É, eu era um garoto de 16 anos, quase 17 quando vim pra cá. E eu tinha toda aquela vida de ficar com a minha turma e passear com a menina que eu gostava. Tipo, né, esse tipo de coisa, assim, aquela vida bem de garoto, jovem, curtindo a vida. De uma hora para outra, a minha vida literalmente mudou, né? Eu entrei no avião e eu fui parar no outro hemisfério, do outro lado do mundo, e do outro lado do hemisfério, eu deveria dizer, e sem falar uma língua e sem conhecer ninguém. Então foi assim, uma transição muito, muito... Marcou muito a minha vida, foi muito difícil essa mudança. Mas aí depois desse grande passo, acho que os outros ficam mais fáceis, não? Porque mesmo aí você já mudou mais de uma vez, né? Ah, é. Aqui, meus pais parece até que eram ciganos, né? Porque mesmo no Brasil, eu mudei muitas vezes. Eu falei pra você que eu nasci no Amapá, mas eu não conheço o Amapá, porque eu saí de lá, eu era muito jovem. Mesmo aqui nos Estados Unidos, aqui, eu mudei muitas vezes, diversas vezes, de cidade, de estado. E agora é que eu tô, assim, fazendo uma coisa bem consciente de criar raízes. Então, aonde eu moro agora, eu tô aqui, tem mais de 6 anos... E o objetivo é ficar aqui e criar raízes, sabe? Eu não quero mudar mais daqui, não. Entendi. Além das outras coisas que você faz e gosta de fazer, que a gente vai percorrer uma a uma, vamos dizer assim, tem uma coisa que eu sei que você faz muito, que é filha. Você tem duas pequenas. E na tua última mudança que você fez aí, de mudar de casa, você foi por causa de mudança também de trabalho, não foi? Não, olha, na verdade, foi mudança por causa da minha segunda filha. Tá, não foi por causa do trabalho, não. Eu morei grande parte da época que desses anos que eu moro aqui nos Estados Unidos, eu sempre morei entre New Jersey, né, Nova Jersey ou Nova York. Porque lá que estão meus pais, eu tenho duas irmãs também. E eu morava em New Jersey, no norte de New Jersey, justamente na divisa com a ilha de Manhattan, né? Assim, literalmente, você atravessa a ponte, você tá, não só está no estado de Nova York, mas você está na New York City. Então, eu trabalhava do outro lado de Manhattan. Então, eu já tinha uma filha e estava muito difícil para a gente, porque eu não... Por causa do... Imagina, eu estava 11 milhas, eu não sei quanto que é em quilômetro, mas 11 milhas do meu trabalho. Só que eu tinha que... Para mim chegar no meu trabalho, eu tinha que sair 2 horas e meia antes para chegar de carro. Isso não é de ônibus, nem nada, de carro. Por causa de tráfego, cara. Então, eu perdi muito... Eu deixei de curtir muito os primeiros anos da minha primeira filha por causa que ela estava sempre com babysitter, né? Com babá, né? Ou em escolinhas e tal. Porque eu simplesmente tinha que trabalhar e eu tinha que sair cedo e eu voltava tarde. E quando a minha esposa... Então, nós decidimos que nós queríamos ter a segunda criança. E quando ela finalmente ficou grávida, eu falei para ela... Eu falei, olha, nós não podemos mais continuar essa vida. Nós temos que mudar algo. E eu falei para ela... E por coincidência... Eu tinha vindo aqui na Carolina do Norte, onde eu moro hoje. Eu vim aqui porque a minha irmã mais nova, ela morava aqui, estava fazendo o mestrado. E eu me apaixonei com a cidade. Eu falei assim, essa é a cidade onde eu quero morar, é aqui que eu quero ter minhas filhas, é aqui que eu quero criar raízes. E quando eu voltei e minha esposa ficou grávida, eu falei para ela, eu falei, nós temos que mudar para lá. Então eu botei na minha cabeça, eu falei, ó, daqui a 6 meses nós temos que mudar para lá. Mesmo que não tenha nada engatilhado, né? Não tenha trabalho, não tenha nada. Então... Ah, e é essa parte que eu queria chegar, porque quando se tem filhos, né? Uma mudança é para ter certo medo, né? Dá um frio na barriga, realmente, de juntar a mala, a cuia, as crianças e o papagaio e partir, né?
que foi mais ou menos a coragem que teus pais tiveram para poder ir para aí. É essa comparação que eu queria fazer, entendeu? Pô, pode crer, eu nunca tinha parado para pensar. Eu acho que você sentiu na pele o que passou na cabeça do teu pai. É exatamente, eu vou para um lugar que vai ser melhor para os meus filhos. É, pode crer, foi isso mesmo. E eu vejo o seguinte, assim, muitas das pessoas que você trouxe para a gente conhecer aqui no Cascalho, acontece muito essa combinação de uma oportunidade de trabalho, um salto grande de carreira que fica em outro local. Muitas pessoas que você entrevistou trocaram de país para poder seguir a carreira. Mas eu conheço muita gente que fica muito temerosa de dar esses pulos na vida, principalmente que não tem filho para criar, vamos dizer assim, que deve ser a parte mais pesada. O que você sente, assim? Queria saber se você tem a mesma impressão que eu tive ouvindo os episódios passados do Cascalho, que todo mundo que passou por aqui, que foi na cara e na coragem, mudou de cidade, mudou de estado, mudou de país, deu certo, né? É um medo quase que infundado, porque costuma ser para melhor, né? Não é para pior. Ah, com certeza. E, bem, todo mundo tem medo de uma coisa que é nova, né? Das coisas novas que acontecem na vida. Então, todo mundo tem esse medo. É, com certeza, eu sabia que eu vim preparado para, tipo assim, para chegar aqui e ficar sem trabalhar por alguns meses, tá? Eu me preparei psicologicamente para isso. Então, me preparei psicologicamente, financeiramente, para aguentar, né, o baque, que seria isso. Mas eu falei para minha esposa, nós vamos ter que fazer isso. Mas para você ter uma ideia, aconteceu uma coisa que me forçou a mão. Eu trabalhava por contrato com uma agência, certo? Uhum. Que terceirizava. Eu trabalhava, na época, eu trabalhava pro Departamento de Educação lá de Nova York, como programador. Bem, então o que aconteceu foi que eu tive o desprazer de fazer. Quando eu tomei a decisão de trabalhar nesse lugar que eu fui trabalhar, foi uma das piores decisões que eu fiz na minha vida em termos da minha profissão, porque eu fui parar num ambiente defasado, um ambiente completamente que eu falava para todo mundo que era assim, aonde que os programadores iam para morrer, né? Os elefantes, não tem aquele lance assim, quando eles sabem que eles vão morrer, eles não vão pro cemitério onde que os elefantes morrem? Mas é isso, o elefante escolhe um lugar digno, né? Pelo visto lá não era. Não era. Então, tipo assim, se eu for falar para você, assim, sobre a minha experiência, essa experiência que foram 2 anos e meio lá, cara, dá um episódio e meio. Então, o que aconteceu foi o seguinte, eu nunca fui, eu sou uma pessoa assim, eu tento ser profissional e respeitar as pessoas e tudo mais, e eu trabalhava para uma pessoa que simplesmente não respeitava ninguém, até porque a maioria que estava lá era todo mundo também contrato, trabalhando por contrato, e eu diria que 98% das pessoas estavam lá para manter o green card, né? Ou seja, para ficar legal no país. O que não era o meu caso, certo? Eu era cidadão, já tinha alguns anos que eu era cidadão, e eu falei assim, eu simplesmente não aceitava certas a forma como as pessoas estavam sendo tratadas. E durante uma discussão, um evento que aconteceu lá, eu acabei então falando para minha manager, para minha gerente, né? Falei para ela, expliquei para ela exatamente o que ela queria saber e no final falei, e por favor, nunca mais fale comigo com esse tom, entendeu? Aí, beleza, aí fui para casa nesse dia, aí eram 9h30 da noite, recebo um e-mail, não foi nem um telefonema nem nada, recebo um e-mail da agência dizendo, Og, o seu contrato foi terminado, não, sem explicação, né, mais nada. Então, de uma hora para outra eu me vi desempregado, com a esposa grávida já de vários meses, entendeu? Então eu falei pra minha esposa, é agora, vamos dar o pulo que a gente queria dar, o pulo já tinha um tempo, falei, vambora então, vamos fazer esse negócio. E passei mais ou menos 1 mês e meio procurando trabalho, quase 2 meses, pra te falar a verdade, procurando trabalho. E foi quando você foi parar em qual trabalho? Bem, aí eu fui parar na RPath, aqui na Carolina do Norte. Tá. Que aí é que você fez a mudança, né, de cidade. É, mas veja bem, até mesmo o trabalho da RPath foi mais ou menos assim. Como eu queria mudar para cá, e como não foi a primeira vez que eu fiquei desempregado. Eu já fiz uma mudança uma vez na minha carreira e eu fiquei desempregado. Eu aprendi que as pessoas, a mentalidade, e isso pode estar mudando hoje, mas a mentalidade é que você não contrata uma pessoa que está longe. Você contrata a pessoa que está perto do seu trabalho. Então, se você já fala que você não é local, isso já pesa contra, né, o processo. Então, eu simplesmente aproveitei que a minha irmã morava aqui, mudei o meu currículo para ter o endereço daqui,
da Carolina do Norte. E falei, sacada boa. É, e falei, tô pronto, né, para o que vier. Mas aí o que aconteceu foi que eu comecei a receber pessoas falando, convites para entrevista, falando, ó, gostaríamos que você viesse para entrevistar. Aí, meu amigo, eu comecei então a frequentar o aeroporto. E eu saía lá de New Jersey, vinha para cá, para Carolina do Norte, fazia entrevista, às vezes passava 2, 3 dias. Se pelos próximos 3 dias não tinha nada engatilhado, eu voltava para New Jersey. E eu fazia entrevista lá, entrevista aqui. Mas aí consegui a entrevista e consegui ser contratado pela RPath. Entendi, mas bom, se você já entrou para a RPath, que é uma grande empresa do ramo do Linux e da computação em geral, e hoje talvez pelo bom, esse chapéu que tem na sua cabeça, eu nem consigo imaginar para onde você trabalha hoje. Para quem não está acompanhando no vídeo, a nossa gravação ao vivo, o nosso querido Og está fazendo essa entrevista, sendo transmitida em vídeo ao vivo, com um típico chapéu da Red Hat na cabeça. Então, imagina que você deve ter feito, sei lá, uma faculdade em ciência da computação, com mestrado, pós-doutorado, e deve ter feito uma carreira, toda uma vida toda em computação, ou estou enganado? Bem, estou enganado, né? Porque parece que muitas pessoas hoje em dia, eles são vieram de outras áreas, né? Estudaram outras coisas, e todo mundo acaba terminando no mundo de tecnologia, mas não, eu não estudei nada de computador, nem nada assim, nada de computador. Mas o que você fez? Cara, eu acho que... a palavra que vem na mente é falar bioquímica, mas me parece que bioquímica não transmite exatamente o que é que eu estava estudando. Então, eu gosto de dizer que é engenharia genética, que era o que eu estava estudando. Uhum. Tá, então, o meu sonho na época, quando eu fiz a minha faculdade, eu fiz 4 anos na universidade em Nova York, o meu sonho era que eu queria ser a pessoa que ia mapear o genoma do ser humano, certo? Esse era o meu sonho. Passaram-se 2 anos, aí eu já falei assim, olha, eu acho que eu não vou conseguir terminar de estudar e pegar experiência a tempo para poder ser o cara que mapeia tudo. Então, eu vou aceitar de ser a pessoa que vai utilizar então a informação do mapa para criar terapia genética. Uhum. Entendeu? Mas quando eu finalmente eu graduei, né, eu me formei, eu descobri que o meu diploma não valia bulufas, né? Eu precisava de experiência na área de pesquisa, assim, experiência concreta, né? Não uhum. experiência que eu tinha na escola lá, de teoria. Lá. Por mais que eu trabalhei, na verdade, eu trabalhei pro departamento de química lá por 2 anos eu trabalhei. Eu que preparava. Para você ter uma ideia, quando eu estava no meu último ano, né, na faculdade, que são 4 anos, então eu era um senior, que chama, um senior. Não tinha ninguém para preparar as minhas classes de laboratório, preparar o equipamento, preparar as soluções para ser usado durante a aula. Então, nós mesmos preparávamos as soluções que a gente ia usar durante a nossa própria aula, que era muito bacana. Mas quando eu graduei, eu não consegui trabalho. Eu simplesmente não consegui trabalho. Eu mandava o meu currículo para assim, tudo quanto é lugar e simplesmente eu não conseguia nada. Então, pelo que você está me dizendo, fica a sensação que o que importa para o empregador é que você tem experiência e sabe fazer os truques que ele precisa. Exatamente. A experiência é vital, né? Então, porque muitas vezes, dependendo do trabalho, né, você tem experiência porque você contrata pessoas. Você, às vezes, você contrata sabendo que você vai ter que treinar. Ou às vezes você fala assim, eu não posso treinar, essa pessoa tem que chegar, e, né, e que a gente fala em inglês é hit the ground running, né? Ou seja, o cara tem que chegar e já mandar bala, não pode ficar ensinando ele. Mas quando você estava lá no cemitério dos elefantes programadores, lá você já usava Linux, já usava software livre ou não? Como é que você foi pousar nessa nossa área aqui de expertise? Olha, a minha carreira como programador, que aconteceu, como você falou, por alguém me empurrar e por acaso e tal, eu trabalhava com Microsoft, né? Então eu usava, eu comecei assim com Visual Basic e eu dei uma sorte tremenda que eu fui contratado por uma companhia que era farmacêutica, então eles falaram, esse cara manja de computação, só que eu não tinha experiência, né? Um fato que eles não sabiam, mas... Eu tinha a teoria, eu programava brincando. Programação é um hobby, né? Sempre foi um hobby pra mim, quando era garoto, bem jovem. Mas não era o que eu queria trabalhar. Então eu podia conversar na mesma língua das pessoas. Então eu falava, não, tenho experiência, claro. Banco de dados? Com certeza, entendo. Falo,
Eu falo SQL, né, essa língua, sem problema nenhum. Uhum. Mas eu trabalhava com Visual Basic, depois eu comecei a mexer com .NET, mexia com Oracle, né, aquela linguagem de Stored Procedures, o PLSQL que eles usam. Uhum. E quando eu fui parar lá no cemitério de programadores, eu fui contratado como um .NET, programador .NET e Oracle Developer. Eu estava lá. Mas nada de open source, nada de Linux, não. Tá? E Linux eu tinha em casa para brincar. Era... Entendi. Então foi mais um hobby que hoje acabou se tornando o teu ofício, mas foi uma vontade sua de procurar, de pesquisar, etc. Então quem acompanha a gente, acompanha o Castalho, fica pensando, poxa, minha empresa é só Microsoft, só Oracle Solutions. Não, se você em casa pode trilhar um caminho e aprendendo, está acostumando, e quando surge a oportunidade, você pode utilizar essas ferramentas, esses truques que você aprendeu em casa. O raciocínio é por aí? Com certeza, com certeza. Foi, como você falou, foi um hobby e, tipo assim, para mim, o que me atraiu a usar Linux, a usar open source, foi justamente essa, a liberdade de poder olhar debaixo do capô do carro, né, ver o que está, como é que está rodando o seu carro, o motor dele. Então, eu usava isso em casa para ficar brincando. Mas no trabalho, no ambiente de trabalho, era tudo Microsoft. No ramo do software livre, basicamente o fundador do movimento, Richard Stallman, ele progressivamente, com o tempo, tem perdido, digamos assim, o brilho, né? O carinho que a comunidade tem por ele tem sido reduzido por certos episódios pontuais. Você já foi muito chegar na filosofia estrita de que todo software tem que ser livre desde o início, teve uma época romântica, vamos dizer assim, ou não, você já era bem ponderado que devem coexistir no mundo softwares proprietários e softwares livres? O que você pensa desse lado filosófico do software livre? Olha, eu acho que eu nunca fui tão radical quanto o Richard Stallman, tá? Mas sim, eu comecei... No começo eu acreditava nessa pureza do open source, sabe, de ser assim, open source or death, né, ou seja, open source ou morte. Eu pensava justamente dessa forma. Se você pudesse, se eu tivesse que escolher entre open source e não open source, eu com certeza naquela época eu falaria, não, tem que ser tudo open source. Mas eu acho que eu não era tão radical assim, porque eu acabava acreditando que no final das contas o sistema tinha que ser útil, tá? Mas eu passei por fases. Então, se você fosse fazer essa pergunta, assim, de dois em dois anos, pelos últimos 10 anos da minha vida, você teria escutado coisas diferentes, né? Então, tipo assim... Bacana. No começo era assim, eu adorava, assim, pô, tem que compilar o kernel para fazer a minha câmera funcionar? Putz, que massa! Vamos lá. E passava o tempo compilando o kernel. E sabe, e eu curtia esse lance de ter o sistema enxutinho, né? Então... Foi para aí que eu passei, assim, comecei a usar o Slackware, aí depois usei o Gentoo, e porque essas coisas me atraíam. Mas com o passar do tempo, aí ficava assim, perdeu como é que fala? Aquela coisa gostosa, sabe? Eu falava assim, caramba, eu quero usar meu computador, agora. Eu não quero ter que fazer isso, né? Tipo assim, toda vez que eu for comprar alguma coisa, tem que ver se o driver funciona e tal. Ah, isso é coisa, assim, do tempo das cavernas, né? Para mim o negócio tem que funcionar. Então, com o passar dos anos, o romantismo foi perdendo um pouco do romantismo, e para mim agora o que é importante é tem que funcionar. Virou do romantismo ao pragmatismo, né? Exato. Pra ser prático. Exato. Hoje você utiliza o quê no seu computador? Os teus arquivos, seus documentos pessoais são armazenados no quê? Em que tipo de sistema? Bem, eu... Primeiramente, né, como você mencionou, eu estou trabalhando na Red Hat, tem um ano e pouquinho agora, e eu acredito, se for uma coisa que eu aprendi quando eu comecei a trabalhar na RPath, que foi a primeira companhia open source que eu trabalhei, né, na minha vida, foi a primeira, então eu estou na segunda companhia agora, uma coisa que eu aprendi foi que você tem que, é claro que se você tiver a oportunidade, a opção, que você então acredite 100% na companhia que você trabalha. E aquela frase que existe, né, de eat your own dog food, né, você me ajuda a traduzir se tem uma tradução aí, mas, tipo assim, eu acredito piamente que se você tem que mergulhar de cabeça na companhia que você vai trabalhar, você tem que acreditar na tecnologia, no produto que você está vendendo.
se você não puder acreditar nessas coisas, você está na área errada. Uhum. Tá, então, mas como eu falei, claro, tem gente que não tem opção. Você precisa de trabalho, você trabalha. Se você tiver opção, na minha opinião, seria melhor que seja dessa forma que eu mencionei. Então, para responder a sua pergunta, o que é que eu estou usando hoje? Eu uso o Fedora. Tá? Eu uso o Fedora desde o Fedora 17. Tem pouco tempo que eu uso o Fedora. Tá? Tipo assim, eu sei que você provavelmente vai tocar no assunto, mas demorou assim, muito tempo para mim, mesmo depois que eu comecei a trabalhar na Red Hat, para me mudar para o Fedora, porque eu usava outro sistema, justamente por causa daquele lance de acreditar no produto, de ter fé no que você trabalha. Então, tudo que eu faço é no Fedora, e eu uso ele para tudo, no laptop, no meu desktop, e os meus arquivos, como você mencionou, acredite ou não, a maioria deles estão no formato texto, e estão mantidos em algum repositório, ou no GitHub, ou no Bitbucket. Alguns são privados, alguns são públicos. E a maioria dos meus arquivos, assim, de documentação, de texto e tal, eles estão num repositório GitHub ou Bitbucket. E outra coisa, tipo assim, uma coisa que mudou bastante comigo é que antes eu tinha aquele lance de ficar assim, fazendo backup das coisas, né? Então, tipo assim, como você falou, eu tenho duas filhas, então eu tenho milhares de fotos e vídeos. E fazer backup dessas coisas e ter um disco aqui, né, um USB aqui do lado, com terabytes, para você poder fazer o backup dessas fotos, dos seus vídeos e tal. Eu fazia isso, mas chegou no ponto que eu falei assim, isso aqui tá errado, sabe? Não tá certo. Um backup é uma coisa que você usa justamente para ficar de backup, não é uma coisa que você quer ficar acessando o tempo todo, né? Então, hoje em dia, toda a minha música, todas as minhas fotos e tudo está em alguma coisa online. Jogou na nuvem? Joguei na nuvem de uma forma ou outra. Está tudo na nuvem. Mas você não tem medo da privacidade? Algumas pessoas evitam esse caminho pelo medo da questão da privacidade. Como é que você pensa nisso? Eu tenho medo, sim, cara. Então, para você ver, em termos de fotos, em termos de vídeos, em termos de música, tipo assim, a privacidade aí não vai me afetar muito, tá legal? Porque a maioria das minhas fotos estão online de uma forma ou de outra. Tipo assim, eu não tenho nada, nenhuma foto que eu falo assim, putz, essa foto não pode parar na mão de ninguém. Não tem nada mais ou menos assim. Então, em termos de foto, arquivos de mídia, eu não me preocupo tanto. Mas em termos de coisas pessoais, como documentação, diário, né? Por exemplo, eu tento manter um diário, às vezes eu escrevo algumas coisas, né? Seria o meu log, o log pessoal da minha vida. Isso tudo é encriptado e, tipo assim, uma coisa pessoal. E mesmo assim eu ainda não durmo tranquilo sabendo que existe isso lá fora. Mas foi justamente por causa, talvez, dessa neurose que eu tô começando a ter, que eu parei de usar o Gmail, por exemplo. Eu não uso o Gmail. Eu só uso o Google, por exemplo, nesse exato momento, por causa que até agora eu não encontro nada que faça o trabalho do Reader, do Google Reader. Também acho muito bom. Eu não encontro nada que faça aquele lance da sincronização, não importa qual dispositivo que eu estou usando e tal. Então, mas mesmo assim, eu notei que eu uso menos e menos o Reader agora. A minha fonte de notícia mudou completamente. Mas falando o que agora, então? Agora é Twitter. É Twitter e coisas do gênero, assim, sabe? Eu diria que Twitter é a minha primeira fonte de notícia. Entendi. Eu realmente suspeitava que a questão da privacidade te preocupa, porque a trajetória aí que eu conheço é sua, você sempre olhou de perto o que você estava utilizando, no seguinte sentido, de não só utilizar o software, mas fazer parte da comunidade, e modificar o software que você estava utilizando, e participar dos eventos, das reuniões e das decisões. Uma comunidade que eu já participei contigo foi a do Ubuntu Brasil, nos primórdios desse movimento aqui no Brasil. Mas daí em diante a gente se desencontrou e você foi para qual banda, assim? Qual comunidade que você foi cuidar? Olha, depois do Ubuntu Brasil, uma coisa que aconteceu foi coincidência que eu mudei para cá, para Carolina do Norte, comecei a trabalhar na RPath. E o pessoal da RPath, a tecnologia fantástica que eles usam, eu ainda gosto, tá? A companhia não existe mais, foi absorvida por uma outra companhia, não tem alguns meses só que foi absorvida, mas eu ainda acredito na tecnologia. E a pessoa que me contratou da RPath,
ele também era uma pessoa assim, que pensava da mesma forma, né? Acreditava na tecnologia, super assim, entusiasmado com a tecnologia, e ele usava essa tecnologia, estou falando tecnologia, mas ele usava essa tecnologia para criar um sistema operacional. Ele criou a sua própria versão do Linux. Então, quando o primeiro dia que eu entrei na companhia, ele falou assim, olha, eu sei que o pessoal vai falar para você instalar a distribuição X aqui, mas se você estiver interessado, usa essa aqui, que é a que eu criei. Eu achei aquilo interessante, mas eu, logo no primeiro dia, eu não instalei não, sabe? Eu fiquei meio cabreiro, assim, falei, tem que aprender, né? Pô, primeira vez que eu estou trabalhando numa companhia que não usa Microsoft, né? Então, mas eu já entrei de Ubuntu, eu usava Ubuntu ainda. Mas aí, com o passar do tempo, eu tomei a coragem e falei, eu tenho que aprender essa tecnologia, eu tenho que aprender isso aqui, e nada melhor do que depender dela, né? Então, vou instalar a distribuição, porque se algo não dá certo, eu vou ter que ir lá e quebrar a cabeça para descobrir o que está acontecendo. Então, aí essa distribuição chama Foresight Linux, que foi criada aqui na Carolina do Norte, e até, eu diria que de 2006 até no ano passado, ou seja, por 6 anos, eu usava Foresight Linux para tudo que eu... Todos os meus sistemas eram Foresight Linux. Comendo a própria comida de cachorro. Exatamente. E, tipo assim, aí eu não só era usuário, mas aí eu comecei a empacotar também, aí comecei a ajudar a organizar, porque eu tinha experiência da época do Ubuntu Brasil, então eu organizei o Foresight Linux, aí virei o líder da comunidade, o community, né, manager deles lá, o gerente de comunidade deles, e tentei administrar as pessoas, as tarefas e tal, e eu fiquei no Foresight Linux fazendo esse papel até que eu saí de lá, saí da RPath e vim para Red Hat. É, nesse meio tempo você trabalhou muito com traduções, né? É, foi que eu comecei a minha, vamos dizer, a minha carreira, entre aspas, no Ubuntu, foi justamente por causa de traduções. Então, quando na época do Foresight Linux, quer dizer, antes de entrar no Foresight Linux, era tudo que eu fazia, era traduções, né? Então, liderando a equipe de tradutores do Ubuntu no começo, na verdade, comecei como um tradutor, depois virei o líder dos tradutores e tal, e você se lembra, na época a gente organizou toda aquela, como é que fala, a mesa de diretores lá do Ubuntu Brasil, nós organizamos todo aquele bagulho lá naquela época, mas quando eu comecei a mexer com Foresight, eu fazia menos e menos traduções pelo Ubuntu, e eu já tinha começado a fazer traduções direto pelo GNOME, que foi uma das coisas que aconteceu comigo, né, que eu perdi um pouco do respeito, talvez, um pouco como é que fala, do amor que eu tinha pelo... Do tesão, eu diria, não? Daquela sede, a vontade de... Não, não era o tesão, porque, tipo assim, eu ainda curtia traduzir. O que eu perdi foi o amor pela canônico, sabe? Uhum. Então, eu pra você ter uma ideia, eu mudei pra cá, pra Carolina, do Norte, eu mudei pra cá, foi no último dia de setembro de 2006, e eu acredito que foi em novembro, teve aquele evento, o UDS, né, da Canonical. Uhum. O evento foi lá na Califórnia, e eu lembro que eu tinha mandado um pedido para ver se eles queriam me patrocinar para mim ir. Na época eu morava em New Jersey ainda. E eles falaram, eles aprovaram, então foi tudo aprovado para mim ir lá para Califórnia para poder ir no UDS. Então eu fui em novembro, tinha acabado de mudar para Carolina, passou um mês, passei uma semana lá na Califórnia. Aí eu tive a oportunidade de ver o que é a Canonical, como que funciona, como que são as pessoas, aquelas pessoas por trás do Nick, né, que você fica no IRC conversando com elas. Então, foi uma experiência assim, muito maneira. Eu tenho certeza que qualquer pessoa que teve a oportunidade de ir no UDS vai falar que é uma coisa assim, uma experiência fantástica. Mas me fez também abrir os olhos sobre... Eu perdi um pouco daquele... Eu acho que eu era um pouco... Como é que é? Naive. Eu era meio... Ingênuo. Ingênuo. Eu era meio ingênuo ainda, talvez, sobre o lance de uma companhia, né? De uma companhia usando open source, dos motivos que eles têm, pelo tudo que eles fazem e tal. E só para deixar bem claro, né? Eu não tenho... Como eu falei, eu não sou radical. Então eu não tenho nada contra fazer dinheiro.
Né? Então o problema não é fazer dinheiro com open source. Afinal, o teu patrão hoje é uma das empresas que mais faz dinheiro e faz bem feito com o software livre. Não, né? É, somos todos orgulhosos do que o Red Hat consegue fazer. Pois é, então esse não é o problema. Né? O problema é outro. Mas, então, quer dizer, quando eu vim para cá, eu já não trabalhava com Ubuntu. E eu comecei a fazer traduções para o que a gente chama de upstream, né? Em vez de fazer para uma distribuição, vamos fazer para os projetos. Então, foi aí que eu realmente caí matando, assim, fazendo traduções para o GNOME, fazendo traduções para o XFCE, para o LXDE, para o OpenBox, que é o que eu usei por muito tempo, usei o OpenBox. Então, essa época foi assim, eu diria, a partir de 2006 até mais ou menos 2009, foi a época que eu mais traduzi, foi essa época. A gente estava falando no início sobre carreira, sobre oportunidade, aquela questão da experiência ser exigida, às vezes a porta fechar por falta de experiência. Você acha que alguém que faça uma trajetória parecida com a sua, de se engajar numa comunidade, de suar a camisa mesmo para pegar o software favorito, a comunidade favorita e dedicar um grande tempo, isso vira uma experiência que vai abrir portas de verdade para o mercado de trabalho, para o empregador falar assim, olha, você é o cara que é empacotador do software e tal, não interessa que você esteja no time, você é um tradutor, não interessa, você acha... isso pesou também para você? Você chegou a descobrir nas portas que abriram para você como isso pesou? Sim, a resposta é sim, sem sombra de dúvidas, tá? Qualquer participação que você tenha em qualquer comunidade open source, que seja assim, escrevendo documentação, que seja criando arte, ou fazendo traduções, ou escrevendo código... Isso tudo conta, tá? Agora, claro que eu digo isso vendo o mercado aqui nos Estados Unidos. Eu não sei se no Brasil é assim, mas eu vou te dar um bom exemplo. Recentemente eu entrevistei o Fabiano Fidêncio, tá? Uhum. Então, Fabiano Fidêncio, ele fez o quê? Ele participou do Google Summer Code, escreveu um pouco de código aí pro pessoal do GNOME, e ele agora vai começar a trabalhar na Red Hat. Está se mudando lá para a República Tcheca. Então, ele é um exemplo. E o Fabiano é só um exemplo entre muitos. O engraçado é que, para você ter uma ideia, eu sempre fui o tipo de pessoa que eu corria atrás, né, das coisas. Eu não ficava esperando as coisas virem atrás de mim. Então, quando eu era assim, super apaixonado pela Canonical, pelo Ubuntu, eu diria até mais pelo Ubuntu, não pela Canonical, mas apaixonado pelo Ubuntu, assim, eu cansei de várias vezes eu fui nos eventos pagando do meu próprio bolso, sabe? Uhum. Então eu ia, gastava um dinheirão para poder pagar hotel, para pagar comida, para pagar café, para pagar tudo, só para mim poder ir nos lugares, para poder falar das coisas lindas e maravilhosas da distribuição Ubuntu, né? Então eu fiz isso por muito tempo. E muitos anos depois, eu sei que isso pesou bastante quando as pessoas me contrataram. Para você, tipo assim, imagina só, o trabalho na RPath requeria uma pessoa que trabalhava com Python, que eu não tinha, tá? Uhum. Requeria uma pessoa que sabia trabalhar com web, não web design, mas web programming, eu não tinha experiência, eu trabalhava com Oracle e cliente, né, client side, nada assim. No server side eu trabalhava com Oracle, mas a minha programação também era escrevendo clientes de Windows, né? Então, depois de uns 3 anos, mais ou menos, na RPath, um dos gerentes lá me falou assim, Og, nós te contratamos porque nós sabíamos de você, né, tinha o seu blog, então a gente sabia de você, era ativo no Ubuntu. E depois que nós te entrevistamos, na verdade, nós não entrevistamos porque você tinha o que nós procurávamos, nós te contratamos porque você tinha a atitude correta. Olha só que bacana. Então, quer dizer, foi uma sorte que eu tive assim, de ter umas pessoas que pensavam dessa forma. Mas veja bem, né? Esse é aquele lance assim, quando a gente, depois de muitos anos, a gente olha para trás e fala assim, caramba, olha só o que aconteceu comigo, né? Eu não só tive a sorte de ser contratado por pessoas que pensavam dessa forma, eu fui contratado pelo empregado número 5, 6 e 7 da Red Hat. Eu tive a oportunidade de trabalhar com pessoas que ainda hoje são assim, aqueles caras que revolucionaram o mundo open source. Os pioneiros, né? Os pioneiros. E para você ter uma ideia, uma vez eu fui fazer um que era? Não foi um curso, foi um evento que teve em Massachusetts. E eu tenho um amigo que mora em Massachusetts, eu morava em New Jersey ainda. E era um evento da Microsoft. Porque eu sabia que eu ia estar lá na área de Massachusetts, eu ia para Boston. Eu ia, na verdade, eu ia para perto de Boston, eu não ia para Boston.
eu sabia que o Miguel de Cássia estava lá. Ele trabalhava na Novel. Então, eu simplesmente mandei um e-mail para o Miguel. Eu falei, Miguel, eu acompanho o seu trabalho e tal. Vou estar em Boston, num evento da Microsoft. Adoraria tomar um café contigo. Aí ele me responde e fala, ué, quando você estiver aqui, me fala. E a gente se encontra. Então, quer dizer, mais um exemplo daquele lance, né? Eu corri atrás, bicho, eu ia lá e tal. E encontrei o Miguel, conversamos, e encontrei com o Miguel de Cássia várias vezes depois, e ele veio conversar comigo também. Então, tipo assim, hoje quando eu olho para trás, eu falo assim, putz, olha as pessoas com quem eu trabalhei, olha as oportunidades que eu tive. Então, grato não chega nem aos pés da palavra correta, né? Graças a Deus eu tive essas oportunidades, assim, tão bacana. Bacana. E agora que você tá na Red Hat, o que você faz na empresa do Chapéu Vermelho? Olha, eu fui contratado como um programador de controle de qualidade, né? Então, eu estava na Arpeta, eu estava fazendo, já nos últimos 3 anos que eu estava na Arpeta, eu fiquei lá quase 6 anos na Arpeta, eu trabalhava com automatização de testes. Uhum. Tá? Então, nesse processo aí, a linguagem que a gente usava Python, usava Selenium, e entre outras coisinhas que foram desenvolvidas lá dentro da própria companhia, para poder automatizar os testes, né? Então, aqueles processos longos e tal, para poder, primeiramente, detectar problemas, regressão, assim, regression, né? Sim, regressão. Então, eu fui contratado como programador, justamente, para fazer esse tipo de coisa, quando eu fui contratado para mudar para Red Hat. Mas hoje em dia, um ano e... quantos meses? Um ano e um mês, um ano e quase 2 meses depois, hoje eu sou supervisor da equipe que eu entrei como programador. Então, o seu trabalho agora é assistir outras pessoas trabalharem. É isso que o supervisor faz, não é isso não? Tá. Bem, a maioria pode até ser, né? Mas eu tenho um problema que eu não consigo ficar parado, assim, eu sou supervisor mão na massa. Mas para quem não está acostumado com o termo, então, em linhas gerais, uma equipe de quality assurance, o pessoal que cuida de qualidade, é uma equipe destinada a checar, testar os bugs e saber se está estável, a performance está boa, o pessoal preocupado com qual vai ser a qualidade do produto final que está sendo entregue. Então você coloca lá o seu carimbinho, tem o seu rosto carimbinho lá? Vou ter que criar um. Esse software foi aprovado, tem a qualidade, olha, Marcel. É mais ou menos isso. Temos uma equipe que, na verdade, a equipe é formada por pessoas que estão em vários lugares do país, né? Para você ter uma ideia, eu trabalho de casa, eu nem vou no escritório. O escritório é aqui, a sede da Red Hat é aqui na Carolina do Norte. O que é uma mudança grande em relação à vida que você tinha em New Jersey, hein? Ah, foi Maria. Nem compara, cara. Então, agora, eu tenho a impressão que você trabalha com quality assurance na empresa errada. Pelo que eu vejo no teu Twitter, você tinha que trabalhar com uma cervejaria testando cerveja. Porque cada foto que eu vejo, sempre uma cerveja diferente, eu nunca vi na vida, que você está sempre lá apreciando. Você tem que fazer um blog disso, das cervejas que você coloca o seu quality, faz o selinho Og Marcel de cerveja e coloca lá. O lance de cerveja, uma coisa bacana que tinha quando eu trabalhava lá na Arpath, era que toda sexta-feira, às 4 horas da tarde, todo mundo parava de trabalhar. E era aquele ambiente assim que não tinha cubículos, né? Várias mesas abertas e tal. E 4 horas da tarde todo mundo parava de trabalhar. E a gente ia tomar cerveja lá mesmo dentro da companhia. E assim, fazendo uma caravana, parando de mesa em mesa, perguntando assim, você tem alguma coisa interessante para mostrar pra gente que você fez durante a semana? Então, a gente tomava cerveja e andava. E assim, te dava a oportunidade. Imagina, você é um programador e você está assim, mergulhado naquele lance assim, eu estou resolvendo esse problema, estou trabalhando aqui. Você não sabe o que está acontecendo em volta, né? Uhum. Então, aí o lance da cerveja é que a gente, o pessoal é bem, bem nerd, né? Bem geek mesmo. Tinha uma página no Wiki. Aí de 2 em 2 meses você tinha que votar para a cerveja que você queria tomar e esse tipo de coisa. Então, comecei a tomar a cerveja e apreciar de cervejas diferentes. Foi por causa da Arpeth, eu acho. Entendi. Mas essas reuniões, esses encontros regados à cerveja, você sente que mudava muito os rumos da empresa, pelas novidades, pelos papos que aconteciam? Era realmente bastante significativo ou era mais um momento de relaxar?
Olha, era suposto de ser os dois, tá? Era suposto ser os dois. E eu te confesso que no começo, pra mim era relaxar. Era assim, acabou a semana, vou tomar uma cerveja. Mas uma coisa interessante que aconteceu na minha carreira foi que eu deixei, logo no começo, eu era a pessoa que eu fazia assim, eu trabalhava na minha área. Eu não prestava atenção no resto das coisas. Então, isso aí abriu um pouco meus olhos, abriu um pouco a porta também para mim aprender um pouco mais sobre a companhia e para poder entender as decisões da companhia, no final das contas, né? Então, tá bom. Então, fulano está fazendo isso, fulano está fazendo aquilo, tal, tal, tal. E muitas vezes você tinha as pessoas que eram do departamento de vendas, você tinha até o próprio CEO, vinha tomar cerveja com a gente, que era uma companhia pequena na época quando eu entrei. Para você ter uma ideia, quando eu fui contratado, eu fui o empregado número 27 da RPath. Eu acho que nós chegamos a ser 50 e tantos. Caramba. E aí chegou finalzinho de 2008, tivemos várias rodadas de despedidas lá, né? Mandaram um monte de gente embora. Tá? E eu fiquei. Foram 3, 4 rodadas e eu fiquei. E eu vi assim, pessoas que estavam lá, que tinham muito assim, mais experiência, programadores e tal, foram mandados embora. E eu fui ficando. Porque chegou num ponto, cara, quando eu mudei de carreira, eu comecei a fazer quality assurance e tal, chegou num ponto que pra mim era assim, alguém falava, né, a gente tinha o Scrum, né? Então eu acredito que a maioria das pessoas que escutam isso aqui sabe o que é um Scrum. Que é aquela reunião bem rápida, né? Que você fala assim, o que está acontecendo no dia, o que você está trabalhando, acabou. Nós tínhamos o Scrum, todo santo dia nós tínhamos o Scrum. Fazia um círculo e o que é que você está fazendo. Então, chegou num ponto, quando eu comecei a acompanhar as coisas que estavam acontecendo no resto da companhia, chegou num ponto quando falava assim, ó, o cara fala assim, ah, não, eu estava trabalhando isso aqui, mas isso aqui está quebrado. E ele trabalha, vamos dizer, no produto X. Imediatamente eu falava, ah, deve estar quebrado porque fulano aqui fez uma modificação no produto Y, que é uma dependência do seu programa. Será que não é isso que aconteceu? Então, cara, chegou num ponto que eu estava por dentro de tudo, sabe, assim, de todos os assuntos. Eu acompanhava o negócio, o mailing list lá dos commits. Eu sabia quando vinha um commit, quando quebrava o negócio, eu sabia qual foi o commit que quebrou. Então, tipo assim, foi uma experiência super bacana. Assim, claro que eu suei bastante. Pô, enquanto tinha gente que chegava lá, tipo assim, às 11 da manhã e 5 horas estava indo embora, eu estava lá. 8 da manhã eu estava lá, meu amigo. Às 8 da noite eu ainda estava lá. Ralando, aprendendo e tal. Putz, mas aí chegou nesse ponto que eu virei esse cara, assim. Então, no final da história, passam-se 6 anos quase que eu estou na RPath. Eu era o 5º engenheiro mais antigo da companhia. Veja bem, eu fui contratado no número 27. Mas gerou muito, né? Então, aí eu era o 2º engenheiro mais veterano que tinha. Eu era a quinta pessoa mais veterana da companhia, incluindo uma secretária que tinha lá e tal. Mas eu era o engenheiro número 2 mais veterano que tinha na companhia. Então, tipo assim, esse lance da experiência é uma coisa que eu recomendo tremendamente. Eu acho que fez um impacto enorme na Red Hat, né? Como eu falei, pô, eu entrei como um desenvolvedor, hoje eu sou supervisor de 2 equipes. Então, eu acho que essa experiência, assim, da RPath foi, assim, a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Foi a pior e a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Foi uma escola, né? Foi uma escola. Uma escola. Foi quase 6 anos e aprendi muito. Saí do cemitério para uma escola. Exato. Bacana, acho que isso tudo. Você acha que está psicologicamente preparado para a gente fazer o top 5? Vambora, manda bala. Então, para quem já indicaram, não fiz explicação, mas para quem está chegando por agora, top 5 é uma seleção dos 5 filmes, dos 5 livros favoritos do nosso entrevistado. E eu vou posso arriscar colocar 5 softwares também, que você mais goste? Então vamos lá, vamos começar pelos livros então. Quais são os teus top 5 livros? Tá bom, então logo de cara eu te falo que o meu vai ser top muito mais de 5, tá? Porque eu não consigo falar 5. Então, para você ter uma ideia, né? Quando eu comecei o podcast, o objetivo não é para ver se você é popular, se você tá lendo as coisas, né, mais bacanas, que todo mundo, os trends, né? Não é isso. É para saber como que você foi moldado, a sua pessoa, né? Então, o que é que fez você virar o que você é? Então, cara, pra mim,
quando eu penso em livros, eu tenho que começar da minha infância, que é assim, Maria José Dupré, uma autora que era brasileira, e ela escreveu vários livros que, quando eu estava na terceira série, era o que eu adorava, era o Cachorrinho Samba na Fazenda, A Mina de Ouro, A Montanha Encantada. São assim. Mas era só texto ou tinha ilustração também? Não, era só texto, era texto. Tá, era texto. Então, a Maria José Dupré, para mim, foi o que começou, para mim, o hábito de gostar de ler, foi a Maria José Dupré. E aí, segundo, assim, logo de perto também, seria o Monteiro Lobato. Aí eu acho que, assim, Monteiro Lobato foi uma parte enorme da minha infância. Eu sempre fui uma pessoa que tinha, assim, adorava esse lance de viver nesse mundo, assim, de fantasia, imaginação fértil pra caramba. E uma coisa, por exemplo, que você não mencionou, que eu posso até mencionar agora, é o seguinte, é que quem nunca me viu, sabe, eu tenho uma deficiência física, então quando eu era garoto, eu me locomovia menos ainda. Então eu passava muito tempo em casa. Então livro foi o meu companheiro, né? Eu passava muito tempo lendo. Então Monteiro Lobato, todas as histórias do Sítio do Pica-Pau Amarelo, sabe, pra mim aquilo ali, aquela combinação ali foi maravilhosa. Aí, isso enquanto juvenil, pois é. E depois, quando você ficou mais grandinho... Não, aí, quer dizer, ainda mais ou menos sabe, tinha aquela série Vagalume, que pra mim também foi uma coisa que marcou minha vida. A série Vagalume, vários livros que marcaram. Mas aí eu comecei a apreciar um pouco mais de histórias meio de ficção. Aí eu comecei a ler um pouco do Asimov, Isaac Asimov. Comecei a ler mais Júlio Verne, sabe? Eu li muito, muito, muito Júlio Verne. Mas Júlio Verne também eu peguei. E eu li uns clássicos, assim, quando eu era garoto, claro que não é a versão adulta dos clássicos, mas tipo assim, eu adorava coisas de mitologia. Então, o Homero, não é isso? Homer, a Odisseia, até mesmo nos livros do Mark Twain, tipo assim, o Tom Sawyer, o Huckleberry Finn, sabe? As coisas clássicas, assim, eu gostava de ler essas coisas. Gostava também de ler um pouco do Alan Poe, né? Então, eu acho que quando eu estava assim, na minha época, assim, dos meus 10 até os 15 anos, esses livros aí foram as coisas que eu lia bastante. E aí tá, aí chega onde que eu estou hoje, assim, na minha idade, eu tenho lido bastante biografia ou história. Sabe? Eu sinto assim que eu acho que, como a maioria das pessoas, quando a gente vai para a escola, a gente, muitas vezes, quando a gente tem que fazer uma classe e é forçado, a gente faz a classe, mas fala assim, putz, mas eu não queria estar aqui, né? Não queria fazer isso. Então, você não aprecia. Então, hoje eu aprecio história. Então, eu leio biografias e tento ler, assim, um pouco mais de coisas sobre histórias. Principalmente sobre... Lembra de um biografado aí, da vida de quem saiu recentemente? Biografia que eu li do Kit Carson. Kit Carson foi uma pessoa da história americana. Tá? Então, da mesma época aí do Daniel Boone, não da mesma época, mas do mesmo calibre, né? do Daniel Boone, da colonização americana aqui nos Estados Unidos. Então, esse foi um dos livros que eu li recentemente, foi do Kit Carson. E também eu li uma história que, de uma certa forma, não deixa de ser ligada à mesma época, porque eu não lembro o nome da pessoa, mas foi uma mulher que era uma índia, que, ela, na verdade, ela era uma pessoa de pele branca, uma americana, que foi capturada pelos índios. E ela acabou sendo criada por eles. Tá? Então, todo aquele lance assim, de ver como é que ela mudou a opinião dela. E no final foi até interessante, porque as pessoas tentavam resgatar ela, e ela falava, eu não quero ser resgatada, eu quero ficar aqui. Né? Olha só que bacana. Então, biografia seria mais ou menos isso. Mas eu tenho lido assim, coisas de história. Por exemplo, justamente sobre a colonização. Sabe, a época da colonização. Então, eu tenho lido bastante coisa sobre o Cristóvão Colombo, quando ele veio para cá, até mesmo sobre a vinda não só dos europeus para cá, dos europeus, eu digo assim, todo mundo fala assim, ah, foram os espanhóis que vieram, os portugueses no Brasil, mas eu digo antes dos portugueses, antes dos espanhóis que vieram para cá, os próprios chineses, que supostamente tem vários aí documentários de história dizendo que eles vieram assim 300 anos antes de Cristóvão Colombo, ele já estava aqui. Eles já tinham vindo aqui, né? Você lê no papel ou lê em tablet? Eu leio nos dois. Tá? Eu ainda faço... Eu ainda me esforço a ler os livros em papel. Até porque eu quero que as minhas filhas
vão na biblioteca, elas adoram ir na biblioteca, então a gente vai no domingo na biblioteca, volta com o livro, mas é super fácil de ler no... Eu tenho um iPad, então usar um tabletzinho assim é super fácil, é super cômodo, então eu tenho que me esforçar hoje em dia ainda para ler papel. Entendi. E filmes? Filmes, vamos lá. Eu gosto, primeiro que vem na mente é o Blade Runner. Blade Runner é um dos filmes que eu adoro. The Good, The Bad and The Ugly. Uhum. Tá? Do Eastwood. Pra mim, é outro clássico que eu adoro ver. Eu lembro de um filme em preto e branco que eu acho que a pronúncia correta seria Beauguest, mas é do cara da Legião Estrangeira na França. Não conheço. Adoro esse filme, tá? E eu diria assim, talvez assim, modernizando um pouco, que são os filmes mais antigos, né? Mas, vamos dizer então ainda de um pouco da época antiga. Eu tenho que dizer que Sessão da Tarde, pra mim, foi assim, fundamental na minha infância. Você conhece um vídeo do, talvez já tenha falado do YouTube, em que fizeram um compacto de todos os esportes comerciais da Sessão da Tarde, como o locutor sempre falava a palavra confusão? Já chegou a ver isso? Não. Eu vou tentar achar pra gente colocar nos links do podcast. Você vai gostar muito. Rever todos esses... Lagoa Azul, sabe? Todos esses filmes aí da Sessão da Tarde, você vai revê-los todos. então eu tenho, tipo assim, Sessão da Tarde, assim, foi fundamental. Os filmes dos Trapalhões, sabe? Ainda em poucos de infância, eu assistia tudo aquilo. A minha infância não teria sido a mesma se eu não tivesse assistido Sessão da Tarde e Os Trapalhões. Vamos dizer assim, tá? Agora, filmes mais modernos, eu curto, ainda curto documentário, vai junto com aquele lance de coisas históricas e biográficas, assim. Uhum. Mas eu diria dos filmes modernos, pra mim, eu gosto de Pulp Fiction, eu gosto também de um filme chamado Snatch, e, algum outro filme mais recente, assim. Não, mais recente ainda, vai, o último que você assistiu e gostou, que era novinho. Ah, Siriana. Eu tenho gostado muito dos filmes do George Clooney, os filmes políticos dele, até mesmo o último, que eu não me lembro o nome dele em inglês, então não vou nem mesmo saber o nome dele em português, mas ele é um candidato que está concorrendo à presidência dos Estados Unidos. É um filme bem recente que ele fez. Eu acho que, tipo assim, música foi uma coisa também que foi muito importante na minha vida. Então, primeiramente, eu tenho que mencionar Legião Urbana. Eu tenho que mencionar Paralamas do Sucesso. Eu tenho que falar também o Traje a Rigor. Eu tenho que falar Titãs, sabe? E talvez assim, Barão Vermelho, na época boa ainda, quando tinha o Cazuza, o Barão Vermelho, eu curtia bastante. Então, a combinação dessas músicas aí, no termo nacional, né, no termo música brasileira, uhum. E no lado internacional, eu teria que dizer que Dire Straits, pra mim, tem que botar Pink Floyd, tem que botar Led Zeppelin, The Doors, eu tenho que colocar também. Eu acho que The Cure, essa combinação aí entre as músicas brasileiras e essas músicas aí internacionais, dá para criar todo o soundtrack da minha vida. Você é programa ouvindo música? Nem sempre. Mas não é porque eu não gosto. É porque às vezes, por exemplo, eu trabalho de casa, então agora eu já posso, mas quando você está no outro trabalho, você tem que ficar de headphone. Então, às vezes eu gosto da música, eu quero escutar ela alta, eu quero escutar além do headphone. Então, nem sempre eu trabalho. Mas ultimamente eu tenho usado bastante. Se alguém for lá no Last FM e olhar o meu perfil, você vai ver que meu gosto musical é assim, tá assim, varia bastante, sabe? Então, e música brasileira, depois que você saiu aqui do Brasil, você chegou a conhecer coisa nova e apreciar? Eu acho que, em termos de coisa nova, a única coisa que eu cheguei a escutar foi os Mamonas Assassinas, tá? Agora, uma coisa que você falou, que desde que eu vim pra cá, para os Estados Unidos, bem, nós estamos falando de 21 anos. Então, desde então, o que eu comecei a apreciar agora eram as músicas que eu achava que eram brega, que meu pai escutava. Exemplo? Gilberto Gil. Isso não é brega. Não, mas pra mim. Mas você achava, quando você era jovem, você achava careta. Exato, careta, exato. Então, tipo assim, vamos dizer, Chico Buarque, Gilberto Gil, Caetano, sabe? Milton, talvez, um pouco do Milton Nascimento também. Mas é engraçado porque, por exemplo, as minhas filhas, né? Elas nasceram aqui, então são americanas, falam
pode dizer quase nada de português, entendem tudo que eu falo em português, mas não falam português. Mas elas, eu coloco um CD que eu criei, boto no meu carro, começa a tocar a música do Gilberto Gil, elas cantam. Olha só. Não falam português, nada, mas elas cantam a música do Gilberto Gil, então... Você citava a música que elas acompanham? Você lembra de alguma? Ah, aquela... Bem, ele... o Gilberto Gil, aliás, eu tive a oportunidade de ver ele aqui. Ele fez um show aqui onde eu moro. Então, foi a primeira vez que eu vi ele cantar ao vivo. Eu levei a minha esposa, que não é brasileira também, para poder escutar. Mas ele canta a música que fala... chama Xodó. Eu só quero um Xodó. Uhum. Então, essas... Elas gostam dessa. E também tem uma que ele fala... Eu não lembro o título, mas é... Toda menina baiana tem um jeito que Deus dá. Então, elas conhecem essa música. Elas gostam. E tem outros, sabe? Assim, muitas outras coisas brasileiras que na época eu achava careta. Mas elas escutam hoje. E eu descubro, assim, pô, em Cartola e tal. Elas conhecem. É, a idade chega pra todos, hein? Exatamente. A gente envelhece, o outro também envelhece junto. Bacana, bacana. E aí a gente já consegue entrar na lista dos softwares. Acho que essa deve ser mais difícil, né? De pegar os softwares mais queridinhos. Vamos ver. Então, a primeira coisa que eu faço, né? Geralmente, a primeira coisa que eu faço quando eu instalo ou reinstalo o Linux no meu computador, as primeiras coisas que eu tenho que colocar é... Eu sempre colocava o Vim, né? O editor Vim. Tá? Então, ele está no meu top 5, é o Vim. Eu tenho que instalar ele. Mas, por causa do meu trabalho, eu comecei a usar o Emacs, que era uma coisa que eu falava assim, eu nunca vou usar Emacs na minha vida, para que eu vou usar isso, né? Quem deu... Você fala que eu não beberei, né? Ah. Mas, cara, eu a partir do momento que eu passei daquela obstáculo inicial, e o meu obstáculo inicial era fazer assim, como é que eu edito, como é que eu apago uma linha, como é que eu salvo o arquivo, né? A partir do momento que eu passei disso aí, cara, eu tenho usado o Emacs sem parar o tempo todo. E eu consigo apreciar bastante por que quem usa defende ele de forma tão ferrenha, assim, sabe? Então, eu vou botar o Emacs aí, correndo o risco do pessoal ainda fazer gozação aí, mas seria o Emacs. Aí, depois disso, eu preciso de um sistema, um gerenciador de janelas, assim, que seja leve. Então, por mais que eu, por muito tempo, eu fui parte da mesa diretora do GNOME, e ajudei com o GNOME e tal, eu mesmo assim, eu sempre gostei do OpenBox. Tá? O OpenBox é um gerenciador bem leve. Mas, então, se você tivesse perguntado para mim um ano atrás, eu diria OpenBox, mas eu vou botar, então, o i3, que é um outro gerenciador que eu tenho usado e gosto muito dele. É Tiling Window ou não? É Tiling, exatamente. É um Tiling Window. Então ele é aquele tipo de gerenciador que ele tenta maximizar todas as janelas, mas na verdade, se você abre duas janelas, ele vai mostrar as duas ao mesmo tempo, em vez de empilhar as janelas. Para quem trabalha muito com texto, tem muitas aplicações, fica aí a dica para se tentar. Realmente é difícil começar, mas aprender a utilizar um gerenciador com Tiling Window. Exato, exato. Aí, cara, depois disso, eu tenho que instalar o IPython. Tá, que é vamos dizer... Aquele temperador coloridinho, que dá umas dicas, é esse mesmo ou estou confundindo? É isso mesmo, exato. Então, eu tenho que instalar o IPython, eu tenho que usar ele, eu uso bastante, uso e abuso. Em termos de terminal, eu uso um chamado Terminator, que foi desenvolvido por um cara que eu conheci que trabalha na Canonical. Eu acho que ele ainda trabalha na Canonical. Esse eu uso todos os dias. Então, tipo assim... Imagina então que eu já tenho todo o lance de Tiling Windows e o fato de que o próprio Terminator te deixa dividir a tela toda, então eu uso bastante. E eu diria que depois disso eu teria que instalar o Git. Eu tenho que instalar o Git para usar ele. Porque todos os meus textos, todos os meus documentos estão todos no GitHub ou alguma coisa assim. Então, além de profissionalmente, você usa para coisas pessoais que não sejam código-fonte, Git? Tudo. Pra você ter, uma coisa que eu faço desde 2009, eu tenho um registro de todos os livros que eu li. Tá? E eu tenho tudo isso no Git. Então, tá tudo lá. As anotações dos livros que você leu, isso você faz comments, é isso? Eu entendi errado. Não, eu não faço comentários, mas eu anoto o nome do livro, o nome do autor, quantas páginas e quando que eu li. Aí, isso vira um comentário de um comment. Exato. Entendi. Bacana, eu acho que a gente conseguiu cumprir uma lacuna que o Top 5 foi uma invenção depois de quando você fez um dos primeiros episódios falando um pouco de você, com o auxílio do nosso amigo Evandro,
que foi um dos também que me entrevistou, para quem convido também o pessoal aqui a olhar para os primeiros posts, entender como é que a Sally começou, onde está lá a minha entrevista, para quem quiser conhecer mais sobre o que o tio Kurt. Mas eu acho que o Maciel a gente conseguiu nesse papo aí, acho que a gente estourou bastante tempo, mas de conseguir preencher essa lacuna. Então eu queria agradecer a todos que nos acompanharam ao vivo, também queria agradecer a vocês que estão ouvindo pelo podcast somente em áudio, quem teve a coragem de espantar mosquito vendo o vídeo aqui em tela, eu e o Maciel, os dois melhores repelentes para mosquito que você vai conseguir assistir pelo YouTube. Então, um abraço a todos e até o próximo episódio do Castalho Podcast. Your jelly roll is fine, but it ain't as good as mine. I know you want it, but you can't have it, 'cause I ain't gonna give you